termo floresta designa qualquer comunidade de plantas dominadas por árvores, ou seja, por plantas com mais de 2 ou 3 metros, com um tronco bem definido. Mas as árvores não são todas iguais, nem têm todas a mesma origem. Algumas, embora indígenas, têm origem em plantas localizadas noutros territórios biogeográficos, como é o caso do pinheiro bravo. Os pinhais do interior de Portugal foram plantados ou semeados com plantas provenientes de dunas costeiras. O termo floresta é usado para designar qualquer formação arbórea, qualquer comunidade vegetal que envolva árvores, mas é preciso distinguir entre o que são matas, que são plantações com espécies que não são autóctones, de bosques, que são florestas com espécies autóctones. Neste caso, estamos a ver uma plantação de pinheiro silvestre, que é uma planta que provavelmente até é indígena em Portugal. Há algumas plantas, algumas árvores na Serra do Gerês que se supõe que sejam indígenas. Estas não, estas foram importadas do norte da Europa e foram plantadas aqui nesta região. A sua proveniência não foi a melhor e, portanto, o comportamento como árvore de interesse florestal é um pouco menor, mas não deixa nem por isso de ser uma árvore lindíssima e que se distingue muito facilmente pelos seus troncos avermelhados, chamado pinheiro de casquinha. O caso do pinheiro bravo, que é uma planta indígena de Portugal, mas que nesta região é usada com proveniências dunares do litoral. Portanto, ou seja, as plantações na realidade não fazem uma floresta indígena, um bosque, plantações de pinheiro. Na Serra da Nogueira podemos ainda encontrar árvores indígenas que se propagam naturalmente sem intervenção do homem, como acontece com os carvalhos e com as azinheiras. As rochas ultrabásicas exercem um controle muito grande na vegetação. Quando nós temos rochas ultrabásicas a aflorar, que é o caso precisamente deste sítio onde nós estamos, a vegetação potencial são bosques de azinheira. Azinheira, carrasco, sardão, é tudo a mesma coisa, em Trás-os-Montes. Quando temos rochas básicas, temos os melhores carvalhais da região. E, portanto, ou seja, a geologia tem, de facto, um impacto brutal na estruturação da vegetação e na distribuição das plantas. Neste caso, evidenciado por este jogo carvalho-negral-azinheira. É de notar que as azinheiras em rochas ultrabásicas são bastante pequenininhas pelo efeito tóxico dos solos, têm tendência a ter folhas também um bocadinho mais pequenas e normalmente organizam-se em bosques bastante abertos, onde entra bastante luz e portanto são ricos em espécies arbustivas, estevas, algumas giestas que picam, uma espécie chamada Genista Istrix e outras plantas da mesma família, por exemplo, das leguminosas. O que faz dos bosques de rochas ultrabásicas, de facto, que explica terem um aspecto, uma fisionomia muito peculiar. As rochas ultrabásicas são raras em Portugal, sendo os afloramentos transmontanos os maiores e os mais ricos em espécies endémicas e raras do país, tornando a Serra da Nogueira única entre as montanhas portuguesas.